Seja bem-vindo, viajante! Eu sou Nilson Júnior e olha onde eu tô aqui. Num aeroporto? Perto do avião? Não, eu tô num shopping em Campinas, no Iguatemi, onde tá rolando um simulador de voo. Tem de dois aviões. O Cessna, que é um aviãozinho pequenininho, e também tem de um Boeing. Vocês acreditam? Aqui tem uma exposiçãozinha que eu vou mostrar pra vocês, contando a história da aviação, a história de Santos Dumont. Tá super bacana e tá super bonito. Olha pra isso. Que bacana. Então eu vou levar vocês junto comigo hoje para conhecer esse simulador, ver como é que ele funciona. Eu adoro aviação, adoro viajar e isso aqui é viajar. Então você vai junto comigo hoje no blog conhecer aqui essa exposição e esse simulador. Tá preparado? Então é claro, você já sabe, partiu! Olha só que legal, tem dois aviões como eu falei, aqui atrás é o Cessna, que é o avião um pouquinho menor, e aqui é o Boeing, que é exatamente o que eu vou fazer agora, vou entrar lá, e ele tem aquele óculos Rift, sabe, que coloca assim, e aí você vai realmente ter a sensação de que você está dentro de um avião pousando. A experiência dura 4 minutos e tem que marcar aqui na frente, mas não precisa de agendamento prévio, é só chegar aqui e dizer que você está querendo fazer, e aí eles colocam numa filinha para você experimentar. Olha que bacana, ainda tem atividade para criança ali, tem umas outras coisinhas aqui na frente que as crianças podem ficar fazendo. Não é muito grande o espaço, mas é super bonitinho, super bem feito. E agora vamos, ó, Boeing. Já de simulador, só que não com lift. Ah, mas já sabe como é que vai provar. Mas tinha manche? Tinha manche, mas faz muito tempo. Acho que tinha, não sei. Pelo menos faz uns 10 anos, com certeza. Eu lembro que nem lembra, né? Como é que vai subir? Lembro, mais ou menos isso. O mais legal, não posso falar aqui. Uau!
mais legal é o off, né? É. Aí. Caramba. É muito real. Vê se a imagem tá tranquila aí pra você. Tá? Olha pra frente assim, só pra eu resetar a imagem. Tá. Aí. O manjo tá na sua frente. O manjo tá contigo, o resto eu tô comigo, tá bom? Tá. Vamos lá. Vamos lá. Pode começar a puxar. Vai até o final? É, uma hora ele vai sair. Já tá saindo. Aí alivia um pouco pra gente não subir lá na exosfera. Como é que é o nome quando você sobe de mais uma vez? Stall? Ah, quando estola? Ah, estolar, né? É, estolar. É o quê? É, tipo, a pressão do ar. Não, é muito... é perda de sustentação mesmo. Ah, né? Do ar. Ele perde sustentação porque ele sobe muito perto de velocidade. Ele acaba subindo no vertical igual foguete, ah, sabe? Isso. Ah, muito bacana essa cabine. Ah, dá pra ver tudo, dá pra ver a fechada atrás, ali, as pessoas olhando atrás. Aham. Fechado. No Cessna dá pra ver banquinhos e trás. Você vai querer pousar, né? Vou. Então faz uma curva aí, 15 segundos, aproveita que eu te coloco pra pouso pra dar o tempo certo. Tá. Curva é igual o volante de carro. Pode, pode já fazer? Pode, tá contigo. Tem 15 minutos pra você fazer uma curvinha aí e eu te coloco pra pouso. Coloquei a pista na sua proa, tá bom? Tá. Então você vai ter que empurrar um pouquinho pra descer pra você ver ela. Tá aqui. Tá bom. Aí, ó, tá vendo aquele pontinho branco? Tô vendo. É lá. Uhum. É lá que você tem que pousar. Quanto custa pra ter um desse em casa? Eu acho que o óculos é R$5.000. O óculos. Aí agora o conjunto. E esse também tá num simulador mais fácil, né? Assim, de... Então, aí a gente coloca, deixa as coisas mais fáceis pra todo mundo, que é uma brincadeira, né? Sim. Não pode ser uma coisa muito séria, porque é complicado. É, nem fui tão ruim assim. Ah, não foi. O pessoal vomitou na descida, né? Mas o pouso foi muito bom. Foi. Que experiência incrível! O Oculus Rift, eu já tinha voado de simulador há muito tempo atrás, e eu sempre de simulador de verdade, que você tem um manche, essas coisas, e já tinha voado de simulador de computador, que você joga como se fosse um jogo normal, só que de avião. Essa aqui é completamente diferente de tudo que vocês imaginarem. Primeiro, a pessoa que fica te ensinando é um piloto. Ela era uma piloto de helicóptero de verdade. Ela disse que nunca viajou com um Boeing, mas já viajou de helicóptero. Ela trabalha viajando de helicóptero. E o Oculus Rift dá toda uma nova dimensão para a experiência. Caraca, você fica olhando para os lados e você realmente acha que você está dentro de um avião. E que o avião está voando, que você está mexendo tudo. Claro que você estava mexendo lá. E ela disse que os controles são mais simplificados para que você possa fazer a coisa da maneira mais fácil possível, né? Afinal, é só uma brincadeira, não é um simulador como os pilotos ficam usando, que aí é muito mais difícil e tal. Mas eu consegui fazer o pouso do avião, ela disse que foi um dos melhores pousos que ela já viu, porque a maioria das pessoas acaba levando o avião direto, ou seja, estou no caminho certo para virar um piloto de avião, só queria dizer isso. É muito bacana a experiência, devia ter mais disso, né? Porque voar já é uma experiência incrível, e com óculos Rift, que é tão raro a gente ver por aqui. Então, esse foi o que eu voei, que é o Boeing. E lá atrás fica o Cessna, que a gente não vai poder fazer porque é só um avião por dia. Mas eu fui lá no Cessna e é bem pequenininho, é menor. Afinal, é um aviãozinho um pouquinho menor, mas é super divertido. Adorei a experiência. Eu espero que vocês tenham curtido dessa experiência junto comigo aqui no Bilhete, por favor. Se gostou, não esquece de meter o dedo no botão de joinha, compartilhar para seus amigos que adoram aviação, adoram avião. E claro, assinar o canal, porque tem sempre vídeo como esse toda semana. Tá combinado? Muito, muito, muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo do Bilhete, por favor. Até o próximo com uma nova experiência em algum lugar aí por aí que eu não sei ainda. E claro, boa viagem.